Amém. A paz do Senhor a todos. Amém. Opa, foi e voltou. Vamos estar lendo a palavra do Senhor no livro de Êxodo. Êxodo capítulo 14. Êxodo capítulo 14, apenas três versículos. 13, 14 e 15. 13, 14 e 15. Diz assim a palavra: Moisés, porém, disse ao povo: Não temais, estai quietos, e veja o livramento do Senhor que hoje vos fará. Porque os egípcios que hoje vistes, nunca mais os tornareis a ver. O Senhor pelejará por vós, e vós vos calareis. Então disse o Senhor a Moisés: Dize aos filhos de Israel que marchem. Amém. Podem sentar. Se esse aqui falhar, eu já pego outro. Amém. Você quer me ouvir, irmão? Pode sentar. Fique à vontade. O título dessa mensagem de hoje é: Deserto, uma bênção para poucos. Parece meio estranho, né? Deserto ser bênção. Mas nós vamos ver que a certeza de que Deus está conosco no deserto. A palavra mostra para a gente que o deserto acontece para bons e para maus. O deserto acontece, às vezes você entra nele não por culpa sua. Você entra nele por culpa de outro. Como foi com Moisés, como foi com Caleb e como foi com Josué. Passaram os 40 anos juntos com os outros espias, né, os outros 10 espias que foram espiar a terra, e quando voltaram, voltaram com informações, mas dando ênfase às coisas ruins, aos gigantes, do que a toda a maravilha da terra que Deus os havia mostrado e prometido a eles. Então, às vezes entramos no deserto por nossa própria culpa, às vezes entramos no deserto porque o Senhor Deus quer nos testar, mas às vezes entramos no deserto por culpa dos outros. E precisamos estar nesse deserto para ajudar a estes que entraram e provocaram o deserto. Porque o deserto é uma bênção para poucos. Em primeiro lugar, no deserto, Deus nos dá a direção certa. Porque como guiar alguém no deserto? Como é que sabe a direção que vai em distâncias tão longas, sem ver a cidade ao fim? É como no mar. Teria que ter um GPS que eles não tinham. O GPS era o próprio Deus, com a sua coluna de fogo à noite e uma coluna de dia para guiar. Era a mesma, né? Que à noite aquecia-os. Porque no deserto é um calor enorme de dia e um frio enorme à noite. Então, de dia, ele abafava o sol e mantinha aquele ar-condicionado para o povo, e à noite, ele era ali uma temperatura para aquecer o povo no deserto. Então, Deus dá direção no deserto. Capítulo 13, um capítulo antes, versículo 17, diz assim: E aconteceu que, quando o faraó deixou ir o povo, Deus não os levou pelo caminho da terra dos filisteus, que estava mais perto, porque Deus disse: para que porventura o povo não se arrependa, vendo a guerra, e volte ao Egito. Estava acontecendo uma guerra entre os filisteus e outros povos. Então Deus, ao invés de levá-los por esse caminho, que era até mais curto, mais rápido, Deus os levou por caminho mais longo para protegê-los. Porque eles poderiam ver a guerra, se desesperar, porque eram apenas escravos, não estavam acostumados à guerra,
mulheres, crianças, todos ali poderiam ser facilmente presas de ambos os povos que estavam guerreando. Então Deus pensou: eu vou levá-los por caminho mais longo, porém mais seguro. Então isso faz a gente pensar que às vezes a gente está num caminho longo, num deserto que não termina, dificuldades uma atrás da outra. Eu que digo, situações uma atrás da outra. Quem não passa? Quem não vê alguém passar? Mas Deus está te colocando um caminho um pouco mais longo, não é para te cansar, não é para injuriar com você, é para te proteger de coisas que você não sabe, coisas que você não tem entendimento, não está preparado para passar naquele caminho. Então não pegue atalhos, não pegue atalhos. Se você tem que chegar num local e tem que passar por algo mais longo, passar por algo mais complicado na vida, passar por situações difíceis, passe, porque o Senhor te dá direção nesse deserto. Ele nos leva por caminho seguro. Deus está no controle o tempo todo. Segundo lugar, no deserto Deus nos dá proteção. Já no versículo 19 diz assim: e o anjo de Deus que ia diante do exército de Deus se retirou e ia atrás deles. Também a coluna de nuvem se retirou de diante deles e se pôs atrás deles, e ia entre o campo dos egípcios e o campo de Israel. E a nuvem era treva para aqueles, para os egípcios, e para estes clareava a noite, para Israel clareava a noite. De maneira que em toda a noite não se aproximou um do outro. Então Deus é luz para nós, porém Ele mesmo faz trevas para os inimigos, para te proteger e te colocar em caminho que você possa andar tranquilo. Ele é proteção no deserto para você. Porque ali Faraó já estava no encalço. Faraó já tinha se arrependido de ter libertado o povo e veio atrás. Não sabia ele que era o Espírito de Deus já dizendo: vai que estou te esperando lá na frente do mar. Mas o povo não sabia. Faraó não sabia, os guerreiros de Faraó não sabiam, só Deus sabia. Isso nos ensina que Deus sabe coisas, e acontecem coisas, Ele provoca coisas que a gente não sabe na nossa vida. Ele vai provocando, Ele vai deixando a coisa piorar, vai deixando a coisa ficar insustentável para nós, mas Ele está trazendo o inimigo com um anzol no nariz, como Ele falou sobre Senaqueribe. Vem que eu te trago com um anzol no nariz, e aqui eu te pego. Então veio Faraó atrás dos filhos de Israel. Salmo 27, versículo 1 diz assim: o Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? A quem você vai temer se você tem Deus como a sua salvação? Salvação é uma palavra muito ampla. Ela vê saúde para você, ela vê condições financeiras para você. Não que você não tenha problema de saúde, não que você não tenha problema financeiro. Ela vê proteção para você, não que uma hora você não vai passar no deserto, mas Ele te cobre. Essa é a certeza de termos um Deus que não é apático. Temos um Deus que não é alguém que fica ali sem se importar. Não, Deus se importa. Embora que às vezes seja difícil, porque quando Ele se cala é um problema sério. Mas aí a gente tem que entender qual é a nossa relação com esse Deus. Entender como nós estamos íntimos ou não dEle, para conhecer que Ele está calado, mas não parado. Ele está calado, mas Ele está agora com o olhar sobre o seu inimigo que quer te devorar. Agora eu vou tratar com o meu inimigo, com o inimigo do meu povo. Meu povo está com luz, o inimigo está em trevas. É com ele que eu vou tratar agora.
Deixa o meu povo. Tem coisas que você escolhe dos seus filhos, mas você só os está protegendo. Você não precisa estar explicando tintim por tintim para os seus filhos. Você não precisa estar explicando que você está saindo para trabalhar para trazer a comida que naquele dia faltou na geladeira. Seu filho está dormindo ainda, mas você levantou mais cedo para fazer uma hora extra para trazer quando ele já acordar lá pelas 10 da madrugada. As crianças, né? As crianhas de hoje gostam de dormir às 10 da madrugada, que é cedo ainda, né, irmãos? 10, 11 horas da madrugada. Quando você volta, você traz, você já está com o alimento para ele. Ele acordou e não sabe de nada. O quantas pedras você quebrou para trazer o alimento para ele. Você foi lá e brigou, você foi lá e lutou, suou e trouxe o alimento para o seu filho. E ele não precisou saber de nada. Assim é Deus. Ele faz coisas por nós e nem sempre está nos dando todos os detalhes. Só vamos ver no final, quando atravessamos o mar e vamos cantar o hino da vitória. Amém? Amém. Glória a Deus. 1 João 5,18 vai dizer: mas o que de Deus é gerado conserva-se a si mesmo e o maligno lhe toca. Se você é gerado de Deus, o maligno não pode tocar. O que é o maligno não pode lhe tocar? Se eu tenho dificuldades, se eu passo situações que ele às vezes causa na minha vida, isso não é o maligno lhe tocar. O maligno lhe tocar é ele estar no comando da sua vida, entrar no seu corpo, entrar na sua vida, e Deus deixar de ser o comandante da sua vida. Porque alguém que tem um maligno dentro de si não pode ter o Espírito Santo ali dentro. Só existe lugar para um dos espíritos dentro do corpo humano: ou o Espírito de Deus, ou o Espírito das trevas. Quando Jesus falou um pouco sobre isso, ele falou: o Espírito que, saindo do corpo do homem, ele anda em derredor por lugares áridos. E depois de um tempinho, não se sabe se é 20 segundos, um minuto, dois dias, um mês, um ano, 10 anos, não se sabe o tempo que ele rodou e voltou para ver como que estava a casa, aquele corpo que ele foi expulso. E aí Jesus continua dizendo que ele volta e vê que o corpo está adornado, a casa está limpa, está bonitinha, mas está vazia. Ué, ele estava ali. Ué, e a casa, com certeza, com ele não está adornada, não está limpa, não está cheirosa. Por que que a casa está vazia? Porque o dono da casa, o próprio ser humano, que ele é a casa, ele tem que fazer o convite àquele que o limpou. Porque às vezes o ser humano faz como? Faz do Espírito Santo como um diarista. Vem, faz só a limpeza e vai embora. Limpa aqui o quarto, você me visita, limpa o quarto para entrar hóspede. E às vezes ele faz assim. E o hóspede que vai entrar é o demônio de volta. Porque ele não tratou o Espírito Santo como alguém para morar nele, viver nele, para que o maligno não lhe toque. Então, ele vê que a casa está vazia, adornada e bonitinha, e ele entra e faz assim. Traz mais 7 com ele. São 8 agora dentro do ser humano. Agora ele que não fumava começa a fumar, ele que não roubava talvez comece a roubar, ele que não se prostituía começa a mais. Então são 8 vezes pior, porque o maligno lhe tocou. Mas o que de Deus é gerado conserva-se a si mesmo. Essa parte é nossa. Deus nos gera, nós nascemos de novo, como Jesus disse. É? Importe que tu precisa, necessário é nascer de novo. E os, esqueci o nome dele agora, não sei quem, me lembro agora quem era. Era um grande, né, da sinagoga. Ele disse: vou entrar de novo, não. No ventre da minha mãe não entendia nada. Nicodemo. Queria ter uma irmã assim aqui.
na casa do Senhor. Nicodemos, né? E ele disse: vou entrar de novo? Não, no ventre da minha mãe? E Jesus falou: não sabe de nada. Está anos na casa do Senhor, lá no templo de Jerusalém. Mas quando Jesus falou de coisas profundas, ele não conhecia nada. Então, quando você e eu somos gerados de Deus, nós nascemos de Deus, temos o DNA em nós de Deus, conserva-se a si mesmo. A gente vai se conservando em Deus. E o maligno não lhe toca. E aí o que acontece? Romanos 8,31: se Deus é por nós, quem será contra nós? É para essa proteção entrar em ação que precisamos temer e sermos fiéis a Deus. Para que tenhamos essa proteção do Senhor, precisamos temer e sermos fiéis a Deus, porque Deus não deve nada a ninguém. Ele não deve nada a ninguém. Seja fiel, humilde diante de Deus, porque Ele vai ser seu protetor. Mateus 6 vai dizer para a gente: não andeis inquietos, que comeremos, beberemos, vestiremos, mas buscai primeiro o reino de Deus. E todas estas coisas, comida, bebida e vestimentas, que é o básico para o ser humano, nós receberemos do Senhor. Aqui e muito mais no porvir. Quarto lugar, no deserto Deus faz milagres. A gente às vezes, irmãos, quando está no deserto, a gente fica assim, quando sai dele, que já passou em alguns, a gente fica assim: ah, meu Deus, que dúvida agora se eu quero estar no deserto e ver os seus milagres maravilhosos, tendo mais intimidade, tendo mais oração, tendo mais jejum, tendo mais busca, tendo mais consagração, tendo mais monte, tendo mais tudo, mas eu tenho uma praga sobre mim no deserto também. Dificuldades, coisas terríveis também acontecem no deserto. Então, fica aquela dúvida. Querer o deserto que tem mais intimidade com o Senhor, ou não querer tanto essa intimidade para não ter o deserto? O que que você vai escolher? Infelizmente, o ser humano, ele é forjado nas coisas ruins que lhe acontecem. O ser humano, ele não vai para Deus com tanto ímpeto quando a vida está boa. Então, por amor, Deus permite o deserto. Traz ao deserto, como diz aquele cântico, né? Traz ao deserto para falar de amor contigo. Porque a palavra deserto, irmãos, no original, ela é, no Antigo Testamento, Midbar. Quer dizer conduzir. E ela vem de uma palavra, tem uma raiz chamada Dabar. Dabar. Que quer dizer conversar, declarar, prometer, avisar, ameaçar, cantar, falar. Então, deserto é lugar de comunicação. Comunicação é o lugar do deserto. O deserto é o lugar de comunicação. Porque quem não se comunica mais? Seja com os irmãos ou com Deus, muito mais quando não está no deserto. Com certeza você vai orar mais, você vai passar mais tempo orando, não vai ser aquela oração: Senhor, muito obrigado pelo seu amor, esse feijão, como Jesus, está muito comigo. Não vai ser mais a oração automática. Vai ser uma oração de entrega, porque você está no deserto. E aí é nesse momento que Deus vem e conversa com você, te acalmando, te dando direção, te dando proteção, te mostrando o caminho, tirando o inimigo do seu encalço. Ao mesmo tempo que Deus faz isso com você, Ele te lapida no deserto. Ele vai te lapidando. Porque a palavra diz que o ferro com ferro se afia. Você vai se afinando e afiando
à medida que você vai sendo espremido. Mas ao mesmo tempo você tem conversa, você tem declarações de Deus para você, promessas, avisos, ameaças e cantos. Isso tudo tem no deserto. É o significado da palavra deserto no hebraico. Então Deus faz milagres no deserto. O que aconteceu no deserto com o povo de Israel? A sua roupa não ficou podre, a sandália não se gastou, o maná caía do céu todo santo dia durante 40 anos, e o povo, inclusive, ficou dizendo: eu tenho fastio, fastio desse maná, tenho nojo desse maná. O povo começou a dizer para Deus: você sabe o que é a comida cair do céu para você todo dia? Cair do céu todo dia, eles estavam no deserto, eles queriam filé mignon num dia, o catra no outro, nhoque no terceiro dia, um cardápio. Estavam todos tortos, mesmo do Senhor. E quer que o Senhor fique variando o cardápio, mandar um anjo cozinheiro, fazer um MSI, para botar lá. Deserto é lugar de afiar. Deserto é lugar de você conversar, se declarar, dizer para Deus e começar a pensar o que você fez, ou o que fizeram, ou o porquê que está ali, ou não querer saber nada disso, e simplesmente se declarar ao Senhor. Porque você não sabe por quanto tempo Deus quer te provar. Você não sabe por quanto tempo você vai ficar lá no deserto. Mas uma coisa é certa: conforme a sua atitude no deserto vai delimitar o tempo que você vai ficar nele. Porque Deus diz que ele pode se arrepender do bem que iria fazer conforme nossa atitude, mas também do mal que ele iria fazer, ele volta atrás conforme a nossa atitude. É assim que Deus é, porque ele não é um robô, ele não é um computador que você dá só um comando e vai ali automático. Ele tem inter-relação conosco. Conforme você fala: ah, Senhor, me perdoa, eu estou nesse deserto porque eu fiz aquilo outro, ou porque fulano fez aquilo outro, eu estou junto, fiquei na furada junto, ou não sei por que eu estou passando isso, como foi o caso de Jó. Mas, Senhor, me livra disso, eu te amo, eu quero estar contigo, não importa o que vai acontecer, só me segura em ti. Se você acha dessa forma, o deserto, o Senhor fala: então corta, anjo, passa para trás, nuvem, passa para trás, fica entre o povo do Egito e o meu povo, luz para o meu povo e trevas para os egípcios e para os inimigos, que agora sou eu. E aí Deus começa a dificultar os carros dos egípcios, andar com dificuldade para não chegar. Engraçado que Deus não deu um ataque cardíaco ao faraó, não deu um AVC nos soldados, não quebrou, não deu um problema nos cavalos para puxar os carros. Não, Deus deixou chegar, porque ao mesmo tempo que Deus trata com seus inimigos, ele trata com você. Ele estava testando Moisés, que só tinha o mar na frente, e estava testando o povo, que também só tinha o mar na frente, montanhas ao lado, faraó atrás. Mas ao mesmo tempo ele estava testando vocês e puxando o faraó para dentro do mar. Então nós não sabemos nada disso que está acontecendo no mundo espiritual quando estamos no deserto. O sol está castigando em cima da nossa cabeça, o frio está horrível na nossa cabeça no deserto, as condições são terríveis, mas a gente tem que ter uma mentalidade: Deus está me protegendo, Deus está comigo nesse deserto. É espantoso, o mar se abre, ficou como dois muros, pedra solta água. É experiência inédita no deserto, passou a pé enxuto no meio do mar, uma coluna de nuvem que faz sombra de dia. Irmãos, não se acostumem com Deus. O que aconteceu com o povo foi que eles se acostumaram aos milagres, se acostumaram a ver uma coluna
em algo tão maravilhoso que ela se movia e dando um sinal de que o povo tinha que se mover. Era uma coisa espetacular. O mar, você imaginou o mar, que você olha aqui na frente, onde a gente vai aqui, na orla, e de repente o mar se abrir, você chegar até a Ilha Feia, andando, caminhando, e até a Barra de São João. Você imaginaram isso? Com paredes ao seu lado. Mas o povo de Israel se acostumou aos milagres e já não os valorizava mais. E nós, humanos, somos assim. Aquilo que nós nos acostumamos, a gente passa a não valorizar tanto. Acontece no casamento, acontece com relação de amigos, acontece com patrão e empregado, acontece com maravilhas do Senhor. Não se acostume às maravilhas do Senhor. E nem se acostume também, por outro lado, a ser castigado. Não leve o castigo como um costume para você. Castigo é coisa muito ruim. Ninguém tem prazer, ninguém em sã consciência tem prazer em castigar quem ama. Apesar da palavra de Deus diz que Deus castiga quem ama, mas castiga por amor. Castiga para prazer, mas não para maldade. Mas não se acostume ao castigo. Deus não quer te castigar para te trazer. Você não quer bater no teu filho para ele te dizer: pai, eu te amo, me dá um beijo. Você não quer fazer isso. Mas às vezes você é preciso ser duro com ele, virar um pouco, para ver se ele sente um pouco a sua falta. Assim Deus faz. Mas não se acostume ao castigo de Deus, não. É inexplicável o deserto, o rio Jordão para de correr com Josué e o povo também atravessa. Essas maravilhas só acontecem no deserto. Estamos chegando já ao final. Deus demonstra o seu poder no deserto. Sexto lugar, Deus dá vitórias no deserto. Deserto é um lugar de escorpião, serpente, não tem água, não tem comida, é lugar de morte, mas Deus sustentou e deu a vitória ao seu povo durante 40 anos. Foi perdido aquele que foi infiel, mas o que foi fiel, Deus sustentou até o fim dos 40 anos. Assim Deus fará com você: você não vai morrer nesse deserto. Eu não vou morrer nesse deserto. Os irmãos sabem que o nosso filho Lucas, de 13 anos de idade, está com uma palavra dos médicos muito ruim sobre ele. Está com uma palavra de uma doença degenerativa. Ele tem só 13 anos de idade. Mas sobre Lucas, nesse deserto que nós estamos vivendo, sobre Lucas, sobre a minha família, está acima das palavras do médico, que nós sabemos que eles estudaram para isso. Eles não estão falando coisas erradas. Eles estão falando que realmente o corpo dele está demonstrando. Mas nós estamos indo além. Nós estamos confiantes no Senhor Deus, que não nos deixará morrer nesse deserto. Deus nos deu uma palavra de vitória já. Eis que estou convosco todos os dias da sua vida. Jesus disse: eu vou e vos darei saúde. E outra vez ele disse: está curado conforme a sua fé. Você não vai, nem eu, nem minha família, morrer nesse deserto. Deserto é para te levantar, para te colocar num lugar maior, melhor, na terra prometida. Deserto é preparo. Jesus passou 40 dias se preparando para o seu ministério. 400 também é múltiplo de 40. Tudo que tem o 4, o 40, o 400, ele simboliza preparo para uma mudança. 40 dias, 40 noites, choveu o dilúvio. Preparou para uma nova vida, uma nova etapa da humanidade. Jesus, 40 dias, 40 noites no deserto. Moisés, 40 dias, 40 noites no monte para receber as tábuas da lei. Número 40 te prepara para o novo melhor de Deus na sua vida. Amém? Amém. Para finalizar, sétimo lugar, no deserto, Deus é salvação.
Tem três estágios. Ele nos livra do Egito, que é a escravidão, nos guarda no deserto, que tem seta que voa de dia, tem praga que tenta nos pegar à noite. Ele nos faz chegar à Nova Jerusalém, nos faz chegar, como foi com o povo no Antigo Testamento, a Canaã. Para nós hoje estamos aguardando a Nova Jerusalém, que somos nós mesmos, já transformados, com o corpo glorificado, como noiva de Cristo. Ele nos guarda para chegar lá. Êxodo 15, versículo 2, o último versículo da noite, vai nos dizer assim: o Senhor é a minha força e o meu cântico, ele me foi por salvação, este é o meu Deus, portanto lhe farei uma habitação, ele é o Deus de meu pai, por isso o exaltarei. Amém? Deus é o Deus da nossa salvação, salvação minha e de minha casa, minha e dos meus, porque eu e minha casa serviremos ao Senhor. Nós somos do Senhor, vocês são do Senhor. Deus te dará proteção, salvação, direção, tudo o que é de melhor no deserto que você passar. E lembre-se, sempre quando você vai estar entrando no deserto, você já está no deserto porque você já foi santificado antes. Quando Jesus ia para o deserto, quando ele foi para o deserto, carregado pela mão do Espírito Santo para o deserto, foi após ele ter se batizado e o Espírito Santo veio sobre ele. Aí sim ele pode ir para o deserto ser tentado pelo inimigo. Então, se você está no deserto, é porque você já foi preparado pelo Espírito Santo para tal. Porque Deus não te dá prova maior do que você pode suportar. E quando dá, ele dá o escape. E não veio sobre vós tentação que se não fosse humana. É só humano. Você pode suportar. Quem não suporta, ele está em desacordo com a palavra de Deus. Ou então, ele não tem realmente a força dentro dele, o Espírito Santo dentro dele. Porque não vem sobre nós tentação senão humana. Então, se a gente cai nela, é porque nós quisemos cair, de certa forma. Porque Deus, na provação ou tentação, ele nos dá o escape. Além da gente ser algo que a gente não é maior do que nós, algo que a gente pode suportar, ele ainda dá o escape. Então, nós podemos viver numa vida muito melhor do que vivemos. Não espere passar no deserto por sua culpa. Eu sempre falo para Deus o seguinte: Deus, eu quero ser alguém que não precisa levar palmada para te obedecer. Eu quero ser obediente. Só me diz o que eu tenho que fazer. Mas se certifique que eu entendi. Se certifique que eu entendi o que o Senhor quer que eu faça. Porque eu quero ser obediente, para não precisar levar palmada para aprender. É melhor ser obediente, né? Que Deus abençoe a vida dos irmãos. Que Deus possa nos fazer entender que o deserto é uma bênção para poucos, porque praticamente é uma coisa obrigatória ao servo do Senhor passar pelo deserto. Então só depende de como nós nos comportamos nele. Porque Deus está de olho nesse momento, porque Ele quer te aprovar. Então, conforme a situação que estamos passando, continuamos orando, peço oração pelo nosso filho Lucas, mas a vitória já é nossa. A vitória já é nossa. Tenho certeza disso. Deus a cada vez mais vai me confirmar. Eu só peço a Ele que não demore muito, não deixe aprofundar muito, que rapidamente, pela obediência ou pela sua misericórdia, que é melhor ainda, pela misericórdia, pela graça, pelo amor, pela bondade, pela benignidade do Senhor, Ele nos tire rapidamente desse deserto. Amém? Que Deus possa abençoar os irmãos. Quero só lembrá-los que terça-feira agora, primeira terça do mês,
estaremos novamente, né, num estudo bíblico, e gostaria que os irmãos estivessem aqui, principalmente, né, os irmãos que estão aqui já manuseando a palavra, tanto na abertura quanto na própria palavra aqui no púlpito e tudo. Isso é de suma importância para você. O que você está passando e já fazendo hoje é porque você já aprendeu lá atrás, porque nós já fazemos isso há muito tempo. E a Bíblia diz: vós estás limpo pela palavra que eu vos tenho falado. Então a palavra vai te limpando, vai te preparando para te colocar em níveis maiores, mas você precisa fazer a sua parte. Então venha, de 8 até as 9 estaremos aqui estudando a palavra do Senhor, terça-feira, dia 2. Dia 2, né? Vê aí, Tiago, se é dia 2. Dia 2, né? Estão dizendo que é dia dos finados, mas vai ser dia dos vivos aqui para nós. Amém? Deus abençoe, pastor Jonas. Amém. Graças a Deus. É. Mas uma batalha vencida, né? Todas as vezes que a gente enfrenta as dificuldades de estar na presença de Deus, é mais uma batalha vencida contra nós mesmos, né? Se a gente não lutar contra nós mesmos, a gente não chega a lugar nenhum. Primeiro a gente tem que ter, que a gente tem que vencer somos nós, porque o nosso eu está sempre dizendo não, né? Sempre aparece uma coisa, sempre aparece outra, sempre é um obstáculo, sempre tem uma coisa para fazer, sempre tem outra, entendeu? Então, quando você consegue isso, você alcançou mais uma vitória, mais uma conquista, né? Porque o reino dos céus é tomada força. Não é assim fácil não, até, mas a salvação é de graça. É de graça porque Jesus não cobrou nada, né? Mas a nossa parte a gente tem que fazer. Se a gente não fizer a nossa parte, a gente não vai chegar. Essa que é a verdade. Só quem não pode mesmo, quem está totalmente impossibilitado, Deus sabe disso aí, que a pessoa não tem condições de vir fazer o culto ao Senhor, de ouvir a palavra, o ensinamento de Deus. Aí sim, Deus entende todas as coisas. Não adianta dizer assim: ah, eu estou com a perna doída, estou com não sei o que, não sei o que lá. Porque se for para ir no mercado, eu vou. Se for para ir em outro lugar, eu vou. E Deus sabe a intenção do coração, se eu estou falando porque é uma verdade ou porque eu estou arranjando um pretexto, né? Então, quando nós vencemos isso, é mais uma conquista que a gente alcançou, né, pela presença do nosso Senhor. Então, eu sou grato a Deus, porque todos os cultos nós temos sempre, pelo menos aqui, ó, um grupo desse aqui para fazer o culto. Independente dos que não querem vir, do que dos que não podem vir, né? Então, irmãos, eu já disse outro dia aqui: várias igrejas já fecharam por aí, porque as pessoas, depois dessa pandemia, desistiram. E o pior de tudo é que está sujeito a nunca mais voltar. Porque o inimigo aproveita desse espaço dado a ele e, ó, começa a apertar o cerco. E você que tem feito esse esforço, com certeza, você já é uma vencedora, já é um vencedor. Vamos ficar de pé então, vamos agradecer a Deus. Podemos mais uma vez marcar a nossa presença aqui para fazermos o culto ao Senhor. Pai Santo Celestial, nós louvamos a Ti, Pai, pela fé que tens colocado no coração de cada um de nós, pela vontade, ó Deus, de estar na Tua presença. Quantas pessoas, às vezes, Pai, pelos seus trabalhos, pelas suas preocupações, não tem podido estar na Tua casa, Pai Santo, mas que o coração está aqui com vontade de estar neste lugar fazendo a Tua obra, mas com certeza alguns ou todos estão orando, ó Deus,
pela vida de cada um de nós que estamos aqui para fazermos o culto ao Senhor. Que essa bênção, Deus, com certeza se estenda sobre todos esses que não podem vir, até os que não querem vir, para que eles sejam, ó Deus, motivados e abençoados, renovados, fortalecidos na fé, para alcançarem, ó Deus, a vitória que tanto almejam alcançar pela força do Senhor. Mas agora, meu Deus, estaremos voltando para os nossos lares, certos de que voltaremos, ó Deus, com os nossos feixes, com os nossos molhos, como diz a tua palavra, porque viemos buscar e com certeza levaremos conosco a bênção do Senhor. Dá-nos uma noite, ó Deus, sobre o descanso do Senhor, com a tua paz, com as tuas mãos sobre nós, nos livrando de qualquer enfermidade, de qualquer coisa que possa trazer problemas para a nossa saúde, para a nossa vida, para amanhecermos, ó Deus, saudável, cada um cumprir com o seu dever e poder assim glorificar e poder exaltar o santo nome do Senhor. E agora, irmãos, que o Senhor te abençoe e te guarde, e que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, e que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. E você que crê nisso, diga amém. Amém. Deus abençoe os irmãos. Muito obrigado pela vida de todos. Fique na paz.